Galerinha, é com imensa satisfação que trago mais um vídeo aqui pro canal, galera. Eu tô reunindo todas as peças para no final tá montando a caixa Bob com o subwoofer da Tornado de 3000 RMS, tá, galera? Eu vou tá montando uma Bob aí forte, então todo o item que eu for adquirindo, pessoal, eu vou tá mostrando para vocês aqui no canal, tá? E dessa vez aqui, pessoal, chegou mais um item. É pequeno, mas ele faz muita diferença no projeto, tá? Eu vou estar mostrando para vocês aqui o item que chegou para compor lá o projeto, né? Da Bob de 3000. Se vocês olharem na playlist do canal, vocês vão ver que eu já recebi alguns materiais e agora chegou mais um aqui. Eu vou estar mostrando para vocês, tá? Foi controle longa distância da JFA, galera. Isso mesmo. Temos aqui dois controles longa distância para compor lá o item da caixa Bob que eu estou montando. Já chegou o módulo MD3000.1, já chegou o Tornado de 3000, já chegou também o CD Play da Pino, tá? Que aceita o controle longa distância. E é o seguinte, pessoal, se vocês quiserem ver eu testando e configurando esse controle aqui na prática, aqui na bancada, é só pedir no canal aí que eu faça esse vídeo mostrando aqui o funcionamento desses controles da JFA. Aí vocês perguntam, por que dois controles você vai montar só uma Bob? Porque, pessoal, eu já tenho uma Bob pequena aqui, que é a do meu filho, e essa Bob se tornou a queridinha do momento. Então ele pediu o controle dele na cor branca. Meu filho, ele só tem apenas 8 anos, tá? Ele adora som automotivo principalmente. Ele gosta de ver os graves tremer. E esse controle aqui é dele. Esse aqui vai ser o controle da Bob que eu vou estar montando junto com vocês aí, tá? Vou comprar todos os acessórios, depois eu vou montar a caixa, vou pintar, vou instalar e ela vai tocar. E vocês vão ver do início ao final, se Deus permitir. Tá bom, pessoal? Eu só vou tirar ele aqui da embalagem. Esse aqui você já sabe que não é meu, é do meu filho, tá? E se vocês quiserem ver eu ligando e configurando esse controle, pede aí nos comentários aí que eu vou fazer esse vídeo para vocês verem esse controle da JFA, tá? Vamos ver aqui, vamos abrir. Vem aqui um controle. Temos aqui uma central. Essa central, pessoal, tem a opção do modo aprender. Ela vai aprender o seu controle remoto e vai memorizar. O que é que acontece com isso, pessoal? Alguns play não aceita controle longa distância, mas como ele já tem o controle remoto, você pode configurar ele com essa central aqui. Vocês podem aqui botar no modo aprender e vocês vão configurar conforme o seu controle remoto e o controle do outro play, principalmente aqueles play piratinha, né? Vocês podem configurar ou placa MP3, tá? E vem também aqui, pessoal, o cordão para poder vocês utilizar no pescoço. Vem até manchadinho aqui de tinta aqui, ó. Para JFA, isso aqui é feio, tá, JFA? Isso aqui não era para ter acontecido. Se é um produto de qualidade e de valor alto, não era para ter essa pequena sujeirinha aqui, mas eu vou ver o que é que eu posso fazer aqui para remover isso aqui, tá? O cordão tá aqui. Vocês vão fixar o cordão no controle remoto e já vai estar pronto para vocês configurar. Sendo que nos aparelhos da Pino não precisa configuração, basta você fazer a ligação. E pessoal, se vocês pedirem aí no comentário que eu ligue esse controle, eu vou fazer esse vídeo aqui na bancada mostrando para vocês, caso vocês tenham dúvida. Segundo o fabricante, o alcance dele é até 1.200 metros em área aberta. Beleza? Se inscreve no canal, deixe seu like e sejam todos bem-vindos!